Namaste, Namaskar, Hari Om, Tat Sat, Pranam, saudações a todos. Muito obrigado pela oportunidade. Nós somos o Trio Antara. Eu sou Eduardo Ritter, tocando sitar, Emílio Salim na tabla, Fábio Mendes na bansuri, e nós vamos apresentar a Raga Bem Palace, que é uma melodia desse período da tarde, dentro do sistema da música clássica hindustânica do norte da Índia. Bem-vindos e vamos todos apreciar. Obrigado. Thank you.
Essa foi a nossa apresentação do Hagabin Palace. Nós fizemos primeiro um curto movimento introdutório, né, chamado Alap. Depois nós fizemos um movimento lento, chamado Vilambit Tintal, que é um ciclo rítmico de 16 tempos. Depois esse mesmo ciclo num tempo médio e ao final num tempo super rápido. Então, essa música nos conduz, né, de um estado meditativo para um estado ativo, né? Mas ao mesmo tempo, esses estados eles se transcendem uns aos outros, né? Então, essa é a magia dessa música, que ela surge também de uma forma do yoga, que é o nada yoga, que é o yoga do som, o yoga da vibração, né? Então, das vibrações mais sutis, os sábios na Índia perceberam relações entre as notas musicais e os ciclos da natureza, e eles classificaram isso intuitivamente deu origem ao sistema da música clássica indiana, o sistema dos ragas e talas, tá? Então as melodias da natureza e os ciclos rítmicos da natureza. Então foi um prazer apresentar isso para todos vocês. Nós somos o Trimantara, Eduardo Júter na sitar, Emílio Salim na tabla, Fábio Mendes na bansuri. Muito obrigado, namastê, namaskar. Então nós vamos fechar então com o Pahadi, que é um raga que vem das montanhas. Pahar significa montanha. Então o Pahadi é um raga folclórico. Ele já não surge do sistema da música clássica, ele surge do sistema da música folclórica. Então ele é um pouquinho diferente, um pouquinho mais animado. A gente vai tentar fazer ele conciso. Tá bom? Thank you.
Tudo bem?